Prezados amigos e amigas, hoje é quinta-feira, dia 9 de maio, e nós estamos agora, pouco mais de meio-dia, acabamos de falar novamente com o presidente Lula. É a segunda vez que a gente fala com o presidente Lula hoje, dando um relato do trabalho que a gente está fazendo, além de coordenar todas as ações do governo federal aqui no estado, junto com o ministro Valdez. Nós estamos visitando as cidades para levar os purificadores. O presidente Lula fez uma série de anúncios hoje de manhã, mas são os primeiros anúncios. Isso é muito importante que a gente sempre esteja destacando. Nós anunciamos uma medida nesta semana que é um recurso emergencial para as cidades. Alguns prefeitos estão tratando como se fosse um recurso definitivo. Não, é o primeiro recurso para ajuda humanitária, para comprar água, comida, material de limpeza, material de higiene. Enquanto as prefeituras fazem o seu plano, as medidas do presidente Lula também foram as primeiras medidas. Ele já falou conosco, tem mais coisa pela frente e as pessoas têm que entender que esse processo vai ser um processo que não se resolve em 24 horas. Tem muitas medidas para serem anunciadas ainda, Valdez. Ministro Pimenta, é impressionante a mobilização do governo federal, liderada por você, com a minha presença aqui, todos os ministros envolvidos, chegando um a cada momento para resolver aquilo que é ligado à sua pasta, por determinação do presidente Lula. Nós estamos aqui no QG, que opera toda a atuação do governo federal com o estadual, no apoio aos municípios, resgatando pessoas, cuidando dos abrigos, trabalhando o restabelecimento de serviços e também investindo naquilo que é possível para que a cidade volte a ser abastecida com gêneros de primeiras necessidades. Então esse é o governo do presidente Lula, presente. E os anúncios são inúmeros, ele está anunciando todo dia algo novo. Então a gente não para, são muitas políticas públicas já acontecendo. E depois virá aí um ano inteiro de reconstrução do estado do Rio Grande do Sul, que ele tem dito com todas as letras que não faltará recursos nem orçamentário e financeiro. Então, parabéns sempre, Pimenta, pelo seu grande trabalho de liderança aqui. Só para não recapitular, segunda-feira, o governador ele recebe o governador. Reúne com o Haddad, reúne com ele. Na terça-feira, novos anúncios. Novos anúncios diretamente para as pessoas atingidas. Fora tudo que a gente está fazendo aqui de ajuda humanitária. É muito importante a gente estar olhando aqui, relatando em tempo real, para eles terem a nossa percepção daquilo que a gente está enxergando aqui. E eu e o Pimenta vamos todos os dias, de manhã e de tarde, visitar municípios, ir em abrigos, conversar com as lideranças, sejam públicas ou sociais, que estão engajadas enquanto voluntários. E o presidente recomenda a gente a cada momento. Agora ele falava com a gente, citava nome de vários municípios para a gente visitar, dada a preocupação dele e, logicamente, o compromisso dele com o povo gaúcho.